Vai. Bernard Jardim, Men's South America Elite Quarterfinals Workout 3. Quilos bar, 2,5, 10 quilos, cadê o 10? Cadê o 20 quilos? 10 quilos, 20 quilos, 20 quilos, e ó, 20 quilos, 10 quilos, 2,5. Vai até ali. 5 feet. 5 feet. Deixa a cabeça. 30 inches. Tá do chão? Você viu no chão? Tá? Vi do chão. 30 inches. Olha aí. 30 inches. Novamente a barra. E agora não sai mais do quadro. Não sai mais. Fecha aí. Ó, depende de você, a vantagem final. 5, 4, quando tiver acabando o tempo, são 10 minutos, tá? Máximo de 10 minutos. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, foi! Bora, Bernardo, sai! Na frente. Vamos ver. Mestre, esquece a caixa, cara.
Vamos. Concentra, vai. Isso. Vamos ver. Força. Vai. Isso aí, Bia. Vamos. Isso aí, vamos lá. Só mais duas, vamos. Aí. A última, hein? Vamos lá. Vai, vamos. Não, sim. A última agora. Agora. Vamos lá, Bia. Só cinco. Seis minutos, vamos. Seis minutos. Vai, um de cada vez, hein? Um. Aí. Bora. Dois. Só três, vamos. Bora, Bia. Vai. Três, vamos. Só dois. Tá acabando, vamos. Um e dois. Isso, vamos. Aê! É o último. Só mais um. Bora. Sete minutos. É agora, pra acabar. Bora. Isso aí, vamos. Pra acabar. Isso. Aê, porra! Vai aí? Olha aí. 2,5 kg. 10 kg. 20 kg. 20 kg.
temos 20 quilos. Beleza? Dá uma geral e fecha. Pode ir? Beleza. Tá liberado, mané! 7h27, filho. Vindo só! Calma aí.